Mano, tu quiser ver eu e o bot fritando aqui. Que isso, me respeita. Mano, tu vai ver no vídeo. Tretando com bote. Tretando com bote? Tretando com Lucas Reverso. É eu? É minha skin de bote? Que isso? Daí vai ser aqui ó, o título. Mano, tá muito difícil aqui, mano. Tá muito difícil. O bot tá tomando só o golpe, velho. Não consegui nem vir pra mim. Ó, o galera tá vendo. Ah, não, velho. Ah, não, o bot nem consegue vir. Ele não consegue me bater. Morreu. GG. Ai, ai. Ficou quase 3 horas aqui, velho.